Gravel entrou na minha vida no ano passado, que eu queria sair um pouco da BR, aproveitar esse visual de Belo Horizonte, Minas Gerais, que a gente tem várias opções maravilhosas aqui, e o Gravel ele te dá mais opções ainda. Quando a gente acaba uma estrada e tem um chão batido ali, às vezes você vai ter uma vista maravilhosa que você não poderia chegar, e o Gravel te permite viver tudo isso.